O cara foi fazer propaganda da droga que ele vendia nas redes sociais, só que ele esqueceu que a polícia também tem redes sociais. Pô, otário, foi parar na cadeia. Evandro Mandadori, conta essa história do trouxa pra gente. O vendedor se garante, tenta convencer e ainda fala o preço. O vídeo não teria nenhum problema se o produto ofertado não fosse maconha. Olha a cara do bebê, olha a cara do bebê. 50 gramas sem barão, chega no pai. O rapaz que aparece na gravação chegou a detalhar o preço em relação à porção e ainda garantiu para os clientes chegar no pai. Mas antes dos usuários aparecerem, quem bateu na porta foi a equipe da Polícia Militar de Guarama, que recebeu a informação que o suspeito residia no conjunto Arco-Íris. No interior do imóvel, os PMs conseguiram localizar e apreender o entorpecente que aparece na imagem. E com ele foi localizado aí aproximadamente 31 gramas de maconha, que eram utilizados para o tráfico de drogas. Então, por isso, esse indivíduo e a droga foram encaminhados à delegacia para o flagrante desse indivíduo. O homem preso chegou a confessar que foi ele mesmo que fez o vídeo e ainda divulgou. Por estar nitidamente comercializando, ele pode responder por tráfico de drogas. Cabe à autoridade policial, né, fazer o flagrante desse indivíduo aí. Entretanto, temos conhecimento aí que esse indivíduo permaneceu preso. É um otário, né? É um otário. Isso é para aprender a ser trouxa. Coloca rapidinho aqui pra gente, rapidinho.